Do nada. Vai. Ó. Arrombede. Tu viu que ia ser igual, né? Eu considero como se deram 1 a 0. Pode crer. Eu tenho que tirar. Eu considero 1 a 0. Olha ali, olha quem vem tirar. 1 a 0 pros caras, né? Morre, cara. Tomou energético. Cala a boca, velho. Game, cara. Sai. Já se... Eita, porra. Ó aqui, já se fudeu. Já. Boa! Não dá. O calor do caralho. É a cabeça dele. Golzinho! Nossa! Nossa, mas eu que taquei pra dentro, olha ali, fica vendo. Ó, vice! Aí tocou. Eu coloquei. Pode crer, pode crer. Eu coloquei e não entrou, aí tu vai empurrar. Pode crer. Que isso, Diego? Que isso? Não, eu não. Eu coloquei. Não. Ó, golzinho! Só porque não é. É feito, porra! Caraca, foi o Enzo? Como assim? Um segundo, volta! Ah tá, o Enzo tava no lado, pensei que era o Diego no lado. Um segundo dá de fazer 3 gols já. Que perigo, meu Deus! Ó o gol do pai! Tu congelou? Botei spin. Que aconteceu? Não! Vai! Leva a bola pra lá! Ah, ele gruda! Não, Diego! O que tu fez, Diego? Não! É burro, cara! Nível vai! Vai! É minha! Israel! Olha o drift! Oxi! Cara, não, zoeira! Vai embora, bola! Tu ouviu que eu falei Drift, Enzo? Eu ouvi. Cara, aí, na hora que eu falei Drift, subiu conquista. Drift Queen, King. Ai. Sem zoeira. Oh my god! Uau! É minha, vai. Não é minha. Puta que. Oh. Quero ver. Deu subiado sem querer. Vai não! Ó. Tu foi de ré do nada. Cara, eu tô ódio de ré, assim, ó. Será que com? Ó, dei a savezada legal. Agora é tua, vai. É minha, né? Óbvio. Tu acha que... Só pra complementar. Cara... Ah, 3 segundos pra fazer 3 gols, Diego. Ó, de ré, vou fazer de ré. Vai! Não, zoeira. Cara, eu não jogo mais isso. Boa, Josito. É minha. Se não é minha, eu tô gay. Dá bem, se salvasse. Ai, velho, esse aéreo que eu tô usando. O cara vai fazer de costas. Cadê a bola, porra? Caralho! Eu fiquei pensando, caralho, vai entrar ou não? Olha eu. Que caralho, entrou. Ah, é culpa minha, não se dane. Que Deus, foda. Culpa do retiro aí, vocês não retiram hoje, tu não tá nem vendo o retiro de agora mesmo, né? Sim, é famoso efeito borboleta, né? Efeito borboleta.
pequena batida no meu ponto de vista pode gerar uma explosão no outro lado do universo. Caiu, velho! Tu viu? Se nós não tivesse jogado, se nós não tivesse iniciado o Discord hoje, esse cara não teria feito gol aqui, tá ligado? Entendeu? Esse cara seria morrido, velho. Acabou.